Olá, queridos inscritos, e quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Hoje teremos o seguinte: livro, porque ninguém me disse isso antes, ferramentas para enfrentar os altos e baixos da vida. Por Julie Smith. Depois de ouvir essa frase repetidas vezes em seu consultório, a psicóloga Julie Smith decidiu que precisava fazer alguma coisa a respeito. Afinal, ela sempre acreditou que mais pessoas deveriam ter acesso a informações de qualidade sobre como cuidar da saúde mental. Foi então que começou a postar vídeos curtos na internet. Em pouco tempo, eles tiveram mais de 500 milhão de visualizações e a transformaram em um fenômeno das redes sociais. Agora, ela traz a mesma objetividade para oferecer ensinamentos reservados às sessões de terapia, de forma simples, sem perder a profundidade. Neste livro, A Diária E. Julie oferece um guia prático para ajudar você a compreender o que está sentindo, por que está sentindo e como lidar com isso da melhor forma possível. Você vai aprender, entre outras coisas, a item responder com sabedoria a críticas e rejeições. Item acreditar que é capaz de superar os problemas. Item evitar comportamentos que pioram seu estado de ânimo. Item gerenciar o medo do fracasso e os pensamentos angustiantes. Item fazer o que é necessário mesmo quando se sentir sem energia ou motivação. Item preparar sua mente para enfrentar as dificuldades com coragem e resiliência. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!